Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Do céu morena, Senhora desses povos tão sofridos, patrona dos pequenos e oprimidos, derrama sobre nós a tua graça. Derrama esperança sobre nós, ensina o povo a não calar a voz, desperta o coração de quem não acordou, ensina que a justiça é condição de construir um mundo mais irmão, e faz o nosso povo conhecer Jesus. Mãe do céu morena, Senhora da América Latina, de olhar e caridades tão divinas, de cor igual à cor de tantas raças, Virgem tão serena, Senhora destes povos tão sofridos, patrona dos pequenos e oprimidos, derrama sobre nós as suas graças. Irmãos e irmãs que nos acompanham pelos meios de comunicação, boa noite. Com grande alegria que nós nos reunimos hoje na décima noite dos nossos exercícios espirituais marianos. E hoje, com grande júbilo, iniciaremos o tríduo em honra a Nossa Senhora Aparecida. Nossa Senhora Aparecida é a forma como Nossa Senhora é carinhosamente chamada no Brasil, país do qual é padroeira. Ela é reverenciada numa estátua de Nossa Senhora da Conceição, vestida com um manto azul todo enfeitado. Ela fica exposta na Basílica de Nossa Senhora Aparecida, em Aparecida, interior do estado de São Paulo. A festa em sua honra é celebrada no dia 12 de outubro, também Dia das Crianças. Este dia é feriado para os brasileiros desde 1980, quando a Basílica foi consagrada pelo Papa São João Paulo II em sua primeira visita ao Brasil. A Basílica de Aparecida é a segunda maior do mundo, a quarta igreja mariana que recebe mais visitas no mundo, com a incrível capacidade de receber 45 mil romeiros no seu interior. Os fatos foram registrados primeiramente pelos padres José Alves Vilela e João de Moraes e Aguiar. Esses registros foram feitos nos livros da paróquia de Santo Antônio de Guaratinguetá, a qual pertencia à região onde a imagem foi encontrada.
A imagem apareceu em outubro de 1717 e os fatos aconteceram assim. Dom Pedro de Almeida, governante da Capitania de São Paulo e Minas de Ouro, homem que detinha também o título de Conde de Assumar, passava por Guaratinguetá, São Paulo, quando viajava para Vila Rica, em Minas Gerais. A população organizou uma festa para receber o Conde de Assumar. Para prepararem a comida, pescadores foram para o Rio Paraíba com a difícil missão de conseguirem muitos peixes para a comitiva do governador, mesmo não sendo tempo de pesca. Domingos Garcia, Felipe Pedroso e João Alves, sentindo o peso de sua responsabilidade, fizeram uma oração pedindo ajuda da Mãe de Deus. Depois de tentar várias vezes sem sucesso, na altura do Poço Itaguaçu, já desistindo da pescaria, João Alves lançou a rede novamente. Não pegou nenhum peixe, mas apanhou a imagem de Nossa Senhora da Conceição. Porém, faltava a cabeça. Emocionado, lançou de novo a rede e desta vez pegou a cabeça que se encaixou perfeitamente na pequena imagem. Só este fato já foi um grande milagre. Mas após esse achado, eles apanharam tamanha quantidade de peixes que tiveram que retornar ao porto com medo de a canoa virar. Os pescadores chegaram a Guaratinguetá eufóricos e emocionados com o que presenciaram e toda a população entendeu o fato como intervenção divina. Assim, aconteceu o primeiro de muitos milagres pela ação de Nossa Senhora Aparecida. Iniciemos cantando. Doutrina da minha vida, Deus, vinde em nosso auxílio, Senhor, apressai-vos, apressai-vos, apressai-vos. Espírito Santo, a
assim como era no princípio, como era no princípio, agora e sempre, agora e sempre, por todos os séculos. Amém, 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 amém. Oração preparatória. Virgem Puríssima, concebida sem pecado, e desde aquele primeiro instante toda bela e sem mancha, gloriosa Maria, cheia de graça, Mãe de meu Deus, Rainha dos anjos e dos homens, nós vos saudamos humildemente como Mãe de do nosso Salvador, que com aquela estima, respeito e submissão com que vos tratava, nos ensinou quais sejam as honras e a veneração que devemos prestar-vos. Dignai-vos, nós vo-lo rogamos, de receber as graças que nesse exercício espiritual vos pedimos. Vós sois o seguro asilo dos pecadores penitentes, e assim temos razão para recorrer a vós. Sois Mãe de Misericórdia, e por esse título não podemos deixar de enternecer-vos à vista das nossas misérias. Sois, depois de Jesus Cristo, toda a nossa esperança, e por essa razão não poderemos deixar de reconhecer a terna confiança que temos em vós. Fazei-nos dignos de chamar-te de vossos filhos, para que possamos confiadamente dizer-vos: mostrai-nos que sois nossa mãe. Bendita sejais, Senhora Aparecida, trouxestes no ventre quem fez o universo, vós destes a vida a quem nos criou. Virgem sereis para sempre, ó Maria. Maria, alegra-te, ó cheia de graça, o Senhor é contigo. Bendita sejais, Senhora Aparecida, trouxestes no ventre quem fez o universo, vós destes a vida a quem nos criou. E virgem sereis para sempre, ó Maria. Maria, alegra-te, ó cheia de graça, o Senhor é contigo. Jaculatória. Senhora Aparecida, milagrosa padroeira, sede nossa guia nesta mortal carreira. Ó Virgem Aparecida, Sacrário do Redentor, dai à alma desfalecida vosso poder e valor. Ó Virgem Aparecida, fiel e seguro norte, alcançai-nos graça na vida, favorecei-nos na morte. Pai nosso que estás no céu, Santo.
santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra e como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos, Senhor, do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Aleluia. Queridos irmãos e irmãs, devotos de Nossa Senhora Aparecida e de todas as Marias, Marias, Mãe de Jesus, antes de fazer a nossa meditação, eu lembro, enquanto estava entrando para o início do nosso exercício espiritual, lembramos que o dia 12 de outubro é dedicado a Nossa Senhora Aparecida. Mas o mundo é tão malvado, tão descrente, que ele faz questão de dizer, é o dia das crianças. Não é feriado porque é dia das crianças, porque se fosse feriado porque é o dia das crianças, deveria também ser feriado porque é o dia das mães, dia dos pais, dia dos padres, enfim. Para mundanizar o feriado, ou melhor, o dia santo, nós atribuímos às crianças. Não é o dia das crianças, é feriado 12 de outubro, porque é festa da padroeira do Brasil, Nossa Senhora Aparecida. E nós cristãos precisamos segurar esse argumento, que é defender a nossa mãe, a festa da nossa mãe Maria, Nossa Senhora Aparecida. Não é pelo fato de que nós estamos subestimando as crianças, mas a legislação, a lei que define este dia, a lei civil que define este dia como um dia santo e, portanto, um feriado nacional, é em vista de Nossa Senhora Aparecida. Dito isto, vamos fazer a nossa reflexão. O pecado. Se desobedece aos santos desejosos de Deus, e se obedece às vontades da carne, do demônio do mundo. O pecado nos faz calcar os mandamentos de Deus,
e nos faz amar as vontades dos nossos instintos e das nossas paixões. O pecado faz desordem, desequilíbrio, ruína no homem e nas coisas, embora o pecado se iluda em achar que o pecado é um bem. Basta pensar no primeiro pecado, aquele de Adão e Eva. Atrás da sedução de se tornar como Deus, o pecado trouxe a ruína de toda a humanidade e de toda a criação, conforme está dito no livro do Gênesis, no capítulo 3. Por que o dilúvio na terra? Por causa do pecado. Por que Sodoma e Gomorra foram incineradas? Pelo pecado. Por que Tiro, Sidônia, Corazim, Cafarnaum e Jerusalém foram destruídas? Pelo pecado. Por que as guerras e as devastações entram entre os povos? Por que tantas famílias são um inferno? Por que tem tantos homens que vão para o inferno? Pelo pecado. Tínhamos alguns santos em tremer só de ouvir pronunciar a palavra pecado. O pecado é mortal se a ofensa a Deus é grave. É venial se a ofensa a Deus é leve. A maior desgraça que pode acontecer ao homem é aquela de cometer um pecado mortal. São Pio de Pietrelcina usava exclamar: desgraçado a quem se acusava de uma culpa mortal. Nenhuma desgraça é comparável ao pecado mortal. Antes seria preferível qualquer outra desgraça. Escreveu São Cipriano: observa os danos que causa a saraiva, as sementeiras, as pestilências, lência, aos armentos e aos homens, o vento aos navios. Eles são mais que uma lânguida figura dos danos que o pecado traz à nossa alma. Ele destrói todos os frutos das boas obras, corrompem todas as nossas faculdades e guia o homem à morte certa. Por isso, fazia muito bem o pequeno e corajoso São Domingos Sávio a sustentar a sua linda máxima: a morte, mas não o pecado. A morte, de fato, é só uma coisa física que reduz o corpo do homem em cadáver. O pecado, ao contrário, é um fato espiritual que reduz a alma do homem a um cadáver, enquanto que este não recuperar a graça do sacramento da confissão. Um cristão com a alma de cadáver, eis a monstruosidade do pecado mortal. Para melhorar, ou melhor compreender, a monstruosidade do pecado mortal, é necessário olhar o Calvário. O pecado do mundo fez de Jesus o homem das dores. Custou a morte de Jesus, transpassou a alma de Nossa Senhora. E quem comete novamente pecado mortal, crucifica de novo o Filho de Deus no próprio coração. Por isso, o pecado mortal faz perder a alma, a vida sobrenatural, ou seja, a graça divina. Lhe faz perder os méritos e as virtudes infusas, deixando-lhe só a fé e a esperança. Enfim, lhe rouba a semelhança com Jesus, lhe imprime a imagem do demônio. É horrível,
Tinha razão Santa Teresa de Ávila em dizer que a visão de uma alma em pecado mortal a assustou a ponto de suplicar a Deus e de interrompê-la. Mas quantos são os cristãos em pecado mortal que se dão conta de possuir uma alma cadáver e de se parecer com o demônio? E como podem crer de amar a Deus, de amar Maria, se com o pecado se demonstram odiadores de Deus e transpassam a alma de Nossa Senhora? Não se pode deixar-se enganar. O pecado venial ofende a Deus e arruína o homem, embora não provoque os efeitos desastrosos do pecado mortal. São Tomás de Aquino nos avisa: preferível, acima de tudo, antes morrer que cometer um só pecado venial. Os santos advertem a brutalidade do pecado venial segundo a medida do amor ardente de Deus. Por isso dizia São João Crisóstomo: estamos prontos a temer mais uma ofensa leve a Deus que o próprio inferno. De fato, Santa Catarina de Sena dizia de si: queria estar antes no inferno, sem pecado, que achar-me no céu manchada de coisa levíssima que magoe o Senhor. Eu vou repetir essa frase de Santa Catarina de Sena: queria estar antes no inferno, sem pecado, que achar-me no céu manchada de coisa levíssima que magoe o Senhor. Como faremos nós se nos mancharmos todos os dias de culpas veniais com tanta superficialidade? Sabemos tomar cuidado para evitar qualquer mal-estar físico, até um resfriado. Sabemos até como evitar uma contaminação pelo coronavírus. E, no entanto, não nos curamos das doenças espirituais. A impaciência, as mentiras, as negligências, as fofocas, as asperezas, as incompreensões, a maledicência e tantos outros pecados que ofendem a Deus e deformam a alma. Um dia, São Francisco de Chantal quis colocar com as suas mãos o cadáver de um leproso no caixão. Alguém tentou impedi-la, com medo de contágio da lepra. Mas a santa disse com decisão: não temo outra lepra que o pecado. Aprendamos. A menor das três pastorzinhas de Fátima, Jacinta, foi a mais ardente vítima pelos pecados, ou pelos pecadores. Ficou sendo para ela uma paixão, salvar os pecadores do inferno, oferecendo sacrifício de toda a espécie. E andava atenta a sacrificar-se com empenho sempre novo. Encontrava pelas ruas os pobres e lhe dava a sua merenda, ficando de jejum até a noite. Tinha uma sede ardente no mês de agosto e renunciava em beber a todos os custos. O irmão Francisco recolhia bolotas mais doce de uma árvore e lhe pedia as mais amargas para oferecer um sacrifício. Tinha dor de cabeça
e o barulho das rãs a incomodava, mas ela impedia ao irmão de afugentá-las para oferecer mais um sacrifício. Devemos aprender desta menina a escutar os pedidos de Nossa Senhora sobre a necessidade de salvar os pecadores do inferno, colaborando na conversão deles com a oração e a penitência. Acontece, porém, queridos, que nós não estamos só para salvar o pecado do outro. E os meus pecados? Os meus pecados veniais, os meus pecados mortais, eu tenho tido o cuidado de superá-los, o cuidado de fazer uma asepsia espiritual, tirando de mim, me desfazendo, me desgarrando destas desgraças que só nos levam ao juízo final, só nos levam ao castigo eterno. Peçamos ao Senhor de misericórdia, pela intercessão de Nossa Senhora Aparecida, que nos dê a graça de abraçar a graça, que nos dê a sabedoria de retirar de nós as desgraças. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. E agora, com bastante entusiasmo, com muito fervor, vamos cantar a ladainha de Nossa Senhora. Você fica de pé ou pode se ajoelhar aí diante da imagem de Nossa Senhora Aparecida que tem na sua casa, ou outra imagem de Maria, contanto que vivamos este momento com muita devoção e contrição. Enquanto rezamos, vamos meditando também nos nossos pecados, o que eu posso fazer para superá-los, para vencer os pecados que tanto nos atormentam. Senhor, tende piedade de nós, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós, tende piedade de nós. Jesus Cristo, ouvi-nos, Jesus Cristo, atendei-nos. Deus Pai do céu, tende piedade de nós. Deus Filho Redentor do mundo, tende piedade de nós. Deus Espírito Santo, tende piedade de nós. Santíssima Trindade, que sois um só Deus, tende piedade de nós. Santa Maria, rogai por nós. Santa Virgem das Virgens, Mãe de Jesus Cristo, rogai, rogai por nós. Mãe da Divina Graça, Mãe Puríssima, rogai, rogai por nós. Mãe Castíssima, Mãe Imaculada, rogai, rogai por nós. Rogai, rogai por nós. Mãe
admirável, Mãe do Bom Conselho. Rogai, rogai por nós, Mãe do Criador, Mãe do Salvador. Rogai, rogai por nós, Mãe da Igreja, Virgem Prudentíssima. Rogai, rogai por nós, Virgem Venerável, Virgem Louvável. Rogai, rogai por nós, Virgem Poderosa, Virgem Benigna. Rogai, rogai por nós, Virgem Fiel, Espelho de Justiça. Rogai, rogai por nós, Sede da Sabedoria, Causa de Nossa Alegria. Rogai, rogai por nós, Vaso espiritual, Vaso honorífico. Rogai, rogai por nós, As insígnias de devoção, Rosa mística. Rogai, rogai por nós, Rogai por nós, Asa de Ouro, Arca da Aliança. Rogai, rogai por nós, Porta do Céu, Estrela da Manhã. Rogai, rogai por nós, Saúde dos enfermos, Refúgio dos pecadores. Rogai, rogai por nós, Adora dos aflitos, Auxílio dos cristãos. Rogai, rogai por nós, Rainha dos anjos, Rainha dos patriarcas. Rogai, rogai por confessores. Rogai, rogai por nós, Rainha das Virgens, Rainha de todos os santos. Rogai, rogai por nós, Rainha concebida sem pecado original. Rogai, rogai por Assunta ao céu, Rainha do Santo Rosário. Rogai, rogai por nós, Rainha das famílias, Rainha da paz. Rogai, rogai por nós, Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, perdoai-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, ouvi-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Ó
Oremos. Nossa Senhora Aparecida, padroeira do Brasil, livrai-nos de tudo que possa ofender-vos e ao vosso Santíssimo Filho Jesus. Nossa Senhora Aparecida, preservai-nos de todos os perigos da alma e do corpo. Dirigi-nos em todos os assuntos espirituais e temporais. Livrai-nos da tentação do demônio, para que, trilhando o caminho da virtude, possamos um dia ver-vos e amar-vos na eterna glória. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Para esse trido, certamente nós vamos ter hinos sempre bonitinhos, sempre festivos, sempre alegres. Quarentena não é sinônimo de tristeza. Quarentena, ficarmos em casa nesse isolamento social, nem a pandemia tira do cristão a ousadia da fé, o encantamento pela vida e a fascinação por Deus e a Santa Virgem Maria. Por isso, com ânimo, de pé, vamos agora cantar o hino à Nossa Senhora Aparecida. Ó Senhora Aparecida, viva Mãe de Deus e Nossa, sem pecado concebida, viva Virgem Imaculada, ó Senhora Aparecida. Viva Nossa Senhora Aparecida! Viva! Viva Nosso Senhor Jesus Cristo! Viva! No hino que nós acabamos de cantar, pedia pela pátria. Vamos fazer hoje um ato de caridade pela nossa pátria, pedindo a Nossa Senhora Aparecida que olhe para o nosso querido Brasil, que olhe para todos os cidadãos e cidadãs que compõem este Brasil, os mais de 200 milhões de brasileiros, para que os governantes, os nossos governantes, em todas as esferas, estadual, municipal, federal, tomem consciência de que nós não somos bois, de que nós não somos coisa,
que nós não somos mercadoria de troca. Tome consciência de que nós somos filhos de Deus, de que nós somos pessoa humana, que temos dignidade, e é nossa dignidade passa pela dignidade do nascer, pela dignidade do viver e pela dignidade do morrer. Que não podemos morrer à míngua, que não podemos viver de qualquer jeito e que não podemos nascer de qualquer relaxamento. Nós somos obras-primas de Deus e nada estará acima da nossa dignidade, senão o nosso próprio Deus. Pedindo que os governantes venham para garantir os direitos fundamentais da vida humana de todos os brasileiros, que acessem, que cessem essas rinchas, essas brigas, esses partidarismos, essas brigas tolas, onde nós ficamos atônitos, ficamos jogados como ovelhas sem pastores, sem o norte, o povo dividido por ideologias, onde cada um quer defender uma ideia de sociedade diferente, rasgando constituições, rasgando princípios morais cristãos, quando nós somos um país soberanamente devotos, amantes, fiéis a nosso Senhor Jesus Cristo e devotos da Santa Mãe de Deus. Isso os nossos governantes não podem tirar de nós, o direito de podermos professar uma fé e dizer do Deus que nós adoramos. Mas também os governantes não nos podem dar uma fé distorcida daquela que é de Jesus Cristo, daquela fé, apresentar-nos um Deus que não seja um comandante, um Deus que não seja um carrasco, um Deus que esteja olhando para nós com um livro e um caderno na mão, anotando todos os nossos deslizes de algum pecado, mas um Deus que é misericórdia, justiça e paz. A paz nasce da justiça. Não existe paz enquanto não existir justiça. E a justiça, quem deve proporcionar para nós são os nossos governantes. Pedindo a Deus a graça de termos homens sensatos nos nossos poderes. Este ano é ano de eleição. Que nós possamos escolher homens sábios aos olhos do mundo, mas também aos olhos de Deus. E que estes homens possam, e mulheres, conduzir o nosso Brasil, as nossas cidades, os nossos estados, sobre o lastro da fé, da piedade, da justiça e da paz. Vamos voltar nosso olhar para Nossa Senhora e juntos dizer como filhos, quase em súplica: Mãe Aparecida, olha para o nosso Brasil, Mãe. Mãe, hoje dia das mães, sabemos que era o dia para nós estarmos te exaltando na tua grandeza de mãe, como tu és. Mas nós, filhos, estamos aqui aos teus pés pedindo: socorre-nos, socorre-nos desta crise institucionalizada no Brasil, socorre-nos das mazelas que estão colocando o povo de Deus. Os teus filhos, mãe querida, não podem nem devem passar por estes tipos de constrangimento, por este tipo de dor, mãe querida. Ó mãe Aparecida, volve sobre este teu manto azul, sobre as tuas, teu calor de mãe, todos os nós brasileiros, e concede-nos a justiça e a paz. Em sinal da nossa devoção para contigo, nós que te amamos, mãe, nós que te veneramos, mãe, nós que temos, mãe, como modelo de vida,
ajuda-nos. Ajuda-nos, Mãe. É o grito da igreja, é o grito de cada cristão, é o grito de cada cidadão. Liberta-nos deste mal que estamos passando pelo Brasil. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora. Mão estendida. Aparecida, dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Pedida a benção, Mãe Aparecida. Você de casa, continue com suas mãos estendidas, e eu daqui farei a imposição das mãos, minhas mãos do sacerdócio, minhas mãos que foram ungidas no sacerdócio de Cristo, sendo Maria mãe também dos sacerdotes. Queremos suplicar que pela intercessão de Nossa Senhora Aparecida, chegue a cada cristão, a cada devoto e devota da Santa Mãe de Deus. Chega a cada lar, a cada família, a cada pessoa que até sem lá estar, que vive à rua, que vive sem um lar, que vive sem pão. As bênçãos de Deus com o comprometimento da transformação das nossas vidas, fazendo-nos viver a partir desta bênção, a certeza de que o mundo pode me abandonar, mas Maria e Deus, nosso Senhor Jesus Cristo, nunca nos abandonará. Deus não se cansa de nós. Os políticos, os nossos governantes podem ficar saturados de nós, mas Deus não. Maria não. Por isso, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Uma santa e abençoada noite sobre os auspícios de Nossa Senhora Aparecida. E até amanhã, se Deus quiser. Graças a Deus. Sob esse manto do azul do céu, guardai-nos sempre no amor de Deus. Sob esse manto do azul do céu, guardai-nos sempre no amor de Deus. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Eu me consagro ao vosso amor, ó Mãe querida do Salvador. Eu me consagro ao vosso amor, ó Mãe querida do Salvador. Dai-nos a bênção,
Aparecida, dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Eu me consagro a ti.
ela foi órfã, sabe o valor do amor de mãe. Só quem já foi órfã sabe o valor do colo de mãe.